Fala aí, ninjas! Tudo beleza com vocês? Aqui é o Klaus e hoje a gente tá aqui pra recomeçar a nossa série Pokémon porque deu ruim. É, deu ruim. Porque basicamente o jogo que a gente tava jogando, Pokémon Run e o Randomizer, ele meio que não tá muito legal, ele tem vários problemas e tá com lendário. A gente tá usando inicial lendário, é uma coisa que eu não gosto. E muita gente me recomendou Lumion Legacy, então bora testar aqui. Não é necessariamente Pokémon. Mas é uma nova jornada que a gente vai ter aqui, então esse daqui já vai ser o episódio 2 de Pokéblocks e eu não ligo, vai continuar o mesmo nome aqui pra série, beleza? Mas a gente tá aqui hoje no Lumion Legacy pra continuar, pra começar de novo. Vamos ver aqui, essa daqui é a tal de Mythstown. Obviamente nossa casa aqui em algum lugar. Aqui pelo visto é muito. É o laboratório, né? É Lumion Laboratory, tudo bem. Aqui tem, ó, uma cachoeira bem bonita, por sinal. Uou, o bicho corre, velho, que da hora. Ó, várias pessoas aqui pelo mundo. Que legal, as pessoas conversando. Uou, tá vindo algo ruim, uma nuvem negra. O que será que pode ser essa nuvem negra? Caraca, as pessoas correndo numa cutscene. Nossa, que zica, mano, pro jogo de Roblox é muito bem feito. Algum tipo de, escrita. A escrita tá se mexendo, tá formando outra coisa. Vamos ver o que se forma. Tá, se formou um bagulho mais nada a ver ainda. É, o cara falou que é fascinante isso tá acontecendo. Fascinante, fascinante mesmo, vamos ver. Fascinante, e aí? Tá, nem que ele achou fascinante. Poucas. Tá, agora tá tendo um jornal aqui falando como a tempestade apareceu em algum lugar do sul, de Hoenn. E os meteorologistas estão escancarados com essa anomalia no tempo que apareceu tão de repentemente. E como a gente vai continuar investigando, a gente vai informar vocês conforme isso. E como sempre, ligue na Hoenn News às 6 para ficar informado sempre das coisas que estão acontecendo. Tá, basicamente é isso, deu alguma merda no tempo. E olha a gente aqui, rapaz! Olha o Clau-Clau aqui, rapaz do céu, olha! Olha aqui, ó, Clau-Clauzitos! Olha aqui minha caminha! Oh, vamos lá ver o que essa aventura nos espera. Oh, ei, querido. Você pode, por favor, vir aqui embaixo. Vamos lá. Provavelmente deve ser nossa mãe se comunicando conosco. Vamos vir aqui. Fala aí, mames. Mano, minha mãe é mó certinha, eu sou mó quadrado, velho. Ah, aqui está você. O seu pai me falou um momento atrás que ele tava cavando quando a tempestade aconteceu. Ele falou que algo muito interessante aconteceu na pedra, né? E ele está estudando. E ele insiste em te mostrar. Ah, provavelmente aquele lá era nosso pai, tá? Que estava lá indo na pedra. Eu vi que você vestiu seu novo Lumion White. Pra setar ele, você tem que setar. Pra arrumar ele, tem que clicar no botão. Tá iniciando aqui meu Lumion Watch, vamos ver o que nos espera. Bem-vindo, bem-vindo. Por favor, entre o seu nome. Vamos colocar aqui Klaus UFC. Yes, esse é meu nome. Vamos colocar aqui Klaus UFC. Vamos lá. Isso aqui é tipo news. Ah, aqui é tipo minhas informações de treinador, né? Legal. Tá. Tá. Tá, é pra gente basicamente ir até o nosso pai, então bora pra lá, tô muito empolgado, o jogo é muito bem feito e tá chovendo, moleque. Vamos ver aqui que tá chovendo, ó, olha o mundo aqui. Nossa, mano, que da hora esse jogo. Tá chovendo aqui, a gente pode ver que é um local meio na chuva e a gente precisa necessariamente achar o nosso pai, que ele tá em algum lugar. Falou que ele tava cavando, eu lembro que era algum lugar por aqui, então bora tentar achar o nosso pai, mano. Aqui é o Mystic Site, perfeito, achamos o local. Aqui onde nosso pai tava e correu aqui pra dentro. Vamos aqui na chuva mesmo. E aqui vai estar o nosso pai para se comunicar com a gente, né? Vamos aqui então. Fala aí, papai, tudo bom com você? Tá bom? Eu vejo que você pegou, recebeu a mensagem da sua mãe. E você nunca vai acreditar no que acabou de acontecer. Primeiro, a gente tava fora quando a nuvem de tempestade começou a chegar. E agora a gente tá aqui dentro. A chuva começou caindo meio baixo e sorrateiramente. Então a gente entrou aqui no Seek Shelter, não sei o que é isso aqui. Isso foi quando o monolito, vou chamar isso aqui de monolito, começou a brilhar. E os caracteres
foram para fora e tipo, se rearranjaram por si mesmos. Eu sei que isso parece, isso soa estranho, mas é o que a gente vai achar nesse texto, não muda muito. E a gente antigamente tinha, é o que tá acontecendo agora. Vamos lá, tá dando bosta aí. Olha, tá mudando o bagulho, tá fazendo festinha. Sumiu tudo, rapaz. Cara, quebrou a pedra. What the fuck, boy? A pedra quebrou e foi embora. Tá, eu não posso acreditar nisso. O monolito simplesmente desapareceu. E todas as nossas pesquisas acabaram de voar pra fora. Tá, isso não é bom, isso com certeza não é bom. É, e a gente agora não consegue finalizar a nossa escrita pro próximo texto. É... Tá. Ele fala que como tudo saiu voando, ele acha que alguma coisa não quer que a gente descubra a mensagem. É, eles vão ter que procurar por todos os pedaços da pedra pra continuar estudando a pedra. E eles falam que a... Que isso acabou. E a gente deve ir lá. A chuva acabou, a gente deve ir lá pro laboratório encontrar nossa mãe. E a gente deve encontrar esse cara aí quando a gente tiver uma chance. Bora lá então, esse cara aí é nosso pai, provavelmente ajudante dele. Acabou a chuva, então agora a gente tá livre pra sair pra nossa aventura aqui, beleza? Vamos capturar muito Lumion, pelo visto aqui é o nome dos bichos. Eu vou chamar sempre de Pokémon, tá? Pra eu poder contextualizar vocês. Provavelmente eu vou estar deixando o nome da série de Pokéblocks, pra vocês poderem se localizar melhor de quando eu tô na série aqui, ok? Então comenta aí se eu devo mudar o nome da série ou deixar Pokéblocks, que eu quero deixar Pokéblocks. Ó, o laboratório, a gente já tinha visto ele antes, é aquele ali, bora lá, diretaço. Tem bastante gente na rua, mas vamos direto aqui pro laboratório, cara. Primeiro, vamos falar com essa pessoa. É... Tá bom. Vamos lá, praticamente aqueles textos de NPC, falou que os Lumia são bons, só depende do treinador. Bora entrar aqui e ver o que nos espera aqui dentro. Espero que muita coisa legal tenha nesse jogo, que tenha muito Lumia interessante. Eu tô vendo um Pikachu falsificado aqui. É, olá, Klaus FC. Eu tô orgulhoso de ver que você chegou aqui. Eu tô feliz de ver que você voltou. É... Oi, campeão, boa notícia. Tá, ele tava contando pra nossa mãe o que tá acontecendo. Ele tá falando que por meses eles estavam estudando aquela pedra misteriosa que eles encontraram. E ela começou a agir estranho, no mesmo tempo que, essas coisas estranhas começaram a acontecer. Isso não pode ser uma coincidência. E ele acha que ela tá certa, tá? É, agora tá falando... Soon after the... Agora tá falando que depois que o texto mudou, a pedra quebrou e virou em pedaços e começou a sair voando. É, e ele não conseguiu tempo pra conseguir transcrever a nova mensagem do, tá, da pedra antes das coisas desaparecerem. É, ele falou que... Ele falou pra... ela tá falando pro nosso pai, que o nosso pai contou pra ela, que ele falou que ele tinha descoberto o texto original, que tinha contado pra ela que tinha descoberto o texto original da Mokota. E ela tá perguntando o que a mensagem original diz. É... Tá, tu falou alguma coisa sobre os Lumions. Salve, Eric. acho que pode ser a mensagem. Chega, história. Não aguento mais aqui. Muita conversa, eu quero pegar meu Lumion. Vamos continuar aqui. Rapaz do céu, mas só tem conversa nesse jogo. Vamos lá. Meu Deus do céu, velho. Vamos lá então. Vamos pular aqui que a gente já sacou mais ou menos a história inicial, velho. Tá. Basicamente nosso pai falou, vai, filho, você vai ter que procurar. Ah, então nossa mãe quer nos confiar um Lumion aqui no laboratório, caso algo aconteça. Tá, ele vai adorar ver a gente numa aventura com Lumions do nosso lado. É, tá, uma aventura de um treinador de Lumion. O que você acha? Você vai me ajudar? É, your first Lumion to help you along the way. Com certeza eu vou, papai. Com certeza eu vou. Ah, vamos lá. Tá, eu só consigo começar um bagulho, velho. Tá, vamos encontrar um Lumion que a gente goste. É, tá, esse daqui provavelmente vai ser nosso Pokémon inicial, nosso Lumion inicial. Então, vamos ver quem tem. Yo, quanta gente! Tá, esse é um momento muito complicado. Nossa, a raposinha é zica, hein?
Zica, zica, zica. Vivine, tipo planta. Durante o dia, Vivine pode ser encontrado descansando no sol, restaurando energia. Na noite, por então, ao contrário, ele sai basicamente para caçar e o potencial dele inteiro tá na noite com energia explosiva. Pro lado aqui a gente tem o Wombat, tipo Dark, já me cativou. O Pokémon tipo Dark ele tem bastante na caverna, tipo Zubat. O Evolt, tipo elétrico. Dripple, tipo água. Eevee, tipo luz. Embiid, tipo fire. Snokub, tipo. Tá. Eu gostei muito, muito, muito do Fevine, por causa do design dele, mas eu não gosto do tipo planta. O Wombat, tipo Dark, me interessou bastante. E o Eevee e o Snokub também são interessantes. Eu não sei qual eu vou pegar. Eu de verdade não faço a menor ideia de qual eu vou pegar. Essa é uma baita decisão importante, cara. Sério, essa é a decisão mais importante da vida de um treinador Pokémon de longe. E tem vários tipos muito legais. Eu na cara, eu acho que eu vou pegar o Wombat, mas eu não sei se ele é bom, velho. Eu realmente não sei se ele é bom. Tipo, não sei se ele é bom. Eu tô muito intrigado pra saber se a evolução dele é boa. A evolução dele que eu tô procurando aqui parece ser muito zica. Tipo, é um literalmente morcegão, mas eu acho que não vai combinar comigo. Vamos ver aqui agora as evoluções do Evolt. Porque a gente quer ver todas as evoluções. Evolt Evolution. Ele vira. Uou! Ele vai virar um dragão muito zica, velho! Nossa, velho! O Evolt vai virar um dragão muito zica mesmo! Pera aí, o Evolt virou um candidato. Vamos ver aqui as evoluções do Dripple. Tá, vamos ver aqui. O Dripple vai virar. Mano, o Dripple vai ficar muito da hora também, cara! O Dripple vai ficar muito da hora também! Cara, mas o Evolt, juro pra vocês, me deu uma instigada. Vamos ver aqui, Yagrit, vamos ver as evoluções do Yagrit. O Yagrit vai virar como eu imaginei, ele vai virar, como é que é, um grifo bem da hora. Vamos ver agora aqui o próximo, que é o Embiid. Vamos ver agora o Embiid pra ver o que que ele vira, que eu tô muito curioso. Nossa, o Embiid vira um co... Nossa, que da hora, ele vira um... Nossa, ele vai ficar muito legal. Vai virar um coelhão gigantesco, armadurado, muito zica, mano. Caraca, esse jogo aqui é muito bom, mano. Vou trazer muito vídeo sobre. Fiquei muito empolgado, de verdade. Mano, eu conto com vocês pra entrar nesse jogo e upar, porque eu quero ver, mano. Se você me ver, eu vou batalhar contigo, hein? Vamos ver isso no cubo. Eu acho que ele vai virar um ursão. Vamos ver aqui se ele vira um ursão. Vamos ver, vamos ver. Não, não, não. Pera. Como é que é o nome dele? É Snokub. Vamos colocar aqui Snokub. Ele vira um Yetão. Ele vira um Yeti gigante. Tá, ele vira um Yeti gigante. A minha dúvida tá entre o Embiid, o Yveltal e eu quero ver o Fivine. Fivine. Vamos ver se ele fica zica. Vamos ver se ele fica zica. Ele fica bípede? Ele fica bípede? Nossa, que zica! Nossa, mano, ele vira um lobão muito zica, velho. Ah, mano, eu quero muito pegar algum desses. Mano, por mim eu pegaria os três, mas eu vou escolher o Fivine. Fivine, você é o meu escolhido e seja bem-vindo ao meu time. Se eu vou querer dar um nome pra ele. Vou querer dar um nome pra ele. O Fivine, eu vou chamar ele de Legoshi, que é o nome do protagonista de Beastars, que é um anime que eu gosto bastante. Ok, beleza. Esse é o nosso primeiro Pokémon, nosso primeiro Lumion. Fivine, você é o escolhido da vez, mano. Provavelmente ele tem muita cara de ser modinha, então muita gente deve usar ele. Tá, que zica, que zica, que zica, mano. Fiquei muito interessado por esse jogo, tô muito empolgado. Vocês não tem... Mano, meu Deus, eu tô muito empolgado pra jogar esse jogo. Porque teve muito Pokémon, muito. Nossa, eu adoro esse tema de batalha de Pokémons, eu sou fissurado. E vamos ver aqui agora, velho. Olha, soltou um discão. Uou, mentira que tem uma animação.
e veio o nosso Fivine aqui, velho. Beleza, animação aqui pra batalha. Tudo bem, vamos começar nossa batalha aqui, vamos testar os ataques, entender como funciona. Provavelmente é uma batalha bem Pokémon, mas vamos ver como funciona, cara. Vai ter muito vídeo de Lumen Legs aqui no canal agora, então já fica atento aí, que provavelmente todo dia vai ter vídeo dele de Blocks Piece e mais alguma coisa, beleza? 3 vídeos por dia aqui, moleque. É isso mesmo, let's go, young boys. Vamos ver aqui agora, a gente tá lutando contra um Pokémon, um cara chamado Kabunga, né? Ó, aqui agora a gente tem as mesmas coisas que normalmente tem. Beleza, vamos apertar em fight, porque eu quero lutar, deixa eu lutar. Beleza, a gente tem o Pounce, que é sem tipo, Petal Pummel, que é do tipo planta, e Grow, tá? Grow geralmente não vai nos dar dano. Olha, a gente aqui tem a opção de descansar, de esperar também. Vamos usar o Petal Pummel aqui. Provavelmente isso talvez não funcione tão bem, porque ele também é do tipo planta, pelo que parece, então vamos tentar. Tá, tava explicando tudo que eu não preciso. Vamos usar aqui, ó. Ele usou Strike. Ó, fez animação de Strike. Que zica, mano. Ele usou Petal Pummel, jogamos várias. Tá. Tá, 17. Não sei se ele foi muito efetivo. Vamos tentar usar um Pounce nele, porque aí não tem tipo e talvez possa dar até mais dano. Ele voltou a usar um Strike em mim. O Strike deu um hit crítico. Isso é ruim. Ó, ele usou um Pound. Beleza. O Pounce está dando mais dano. O ruim é que o Kabunga, ele é mais rápido que eu, velho. E talvez ele vai me derrotar por ser exatamente bem mais rápido do que eu. Usamos aqui também, talvez, acho que a gente vai perder porque eu usei primeiro o Petal Pummel e eu não devia ter usado. Provavelmente a gente vai perder. Se ele acertar um crítico agora, eu tô lascado. Não acertou um crítico, talvez a gente tenha uma pequena chance de ganhar. Se ele não me matar agora, eu derroto ele. Brace. Uou, é nossa chance. Legoshi, Pound. Uou, derrotamos ele e a vitória veio pra gente, veio pro Legoshi. O negócio adquire o nível 6. Perfeito, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. A gente recebeu 240 conto por ter ganho essa batalha. Beleza, isso foi uma batalha excelente. Com certeza foi uma batalha muito acirrada. E tá, mano. Nossa, eu não vejo a hora do nosso negócio virar um lobão muito zica, velho. Muito zica, velho. Tá, essa máquina vai te revelar onde tá as pedras, beleza? Galera, quero todo mundo entrando nesse jogo, começando a jogar e ficando forte, hein? Lembrando, quero todo mundo ficando muito forte nesse jogo. Bora lá, então. Tá, Chesma Town. Bora lá, bora lá. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, que eu tô muito animado. Meu Deus do céu, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá, Gale Forest. Tá, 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 é a porta pra gente entrar na parte de trás do laboratório, pra gente usar algumas coisas que a gente precisa, beleza? Começamos aqui então, meus queridos, a primeira parte do Lumen Legacy. Vamos tentar abrir aqui, que eu acho que essa é a parte que a gente precisa, muito interessante, muito bom. Vamos aqui abrir pra gente conseguir nossas coisas, velho. Se você tá animado pra essa série, comenta a hashtag eu tô muito animado, porque eu estou bastante animado. A gente conseguiu Meds, que é tipo um Medkit, vamos abrir isso aqui também. Que a gente vai conseguir Pokébola? Exatamente, a gente conseguiu Pokébolas, que são discos de captura aqui. Perfeito, vamos ver se tem mais alguma coisa que ele quer, não dá pra gente, né? Vamos procurar tudo aqui bonitinho. Não, acho que aquilo ali era tudo que eles tinham pra gente, tá? Meu Legoshi tá me seguindo aqui, muito legal, meu primeiro Lumion. Comenta aí pra mim qual Lumion você vai escolher e se você joga esse jogo, tá? Comenta aí pra mim qual desses todos esses Lumions você vai querer escolher. Muito obrigado por quem viu o vídeo até aqui, cara, tô muito animado pra continuar essa série. Cara, se você viu o vídeo até aqui, já bora deixar aquele likeão, segue no canal aí, se inscreve se não for inscrito, compartilha, deixa o likeão e até a próxima, pessoal. Valeu, falou e tchau, fui!